Salve, salve galera que cuida do meu canal, aqui é o Cobra Games Brasil. Tô trazendo novamente o Hot Dogs, vamos continuar nosso modo história exatamente onde a gente parou. Só lembrando aquele outro mega super inscrito, já vê que aquele like, vamos aqui velho, vamos aqui para a missão Abra Seu Mundo. Vamos lá. Eu já contratei um bad boy antes e ele sempre escondeu sua identidade. É assim que o Dead Sec trabalha. Agora quer se encontrar. Que estranho. Vou tentar fazer ele abrir o jogo. Vamos ver o que ele quer. Vamos no metrô. Aí eu atrás de você. Bad Boy 17. É a mina. Claro. Você não parece que é 17. E pareço ser um Bad Boy? Você parece suspeita. Espero que eu não te dê medo. Porque eu teria algum motivo para isso. Você está sendo paranoico. Estou? Alguém está ferrando com a minha vida, ameaçando minha família e ao mesmo tempo o misterioso Bad Boy quer me encontrar. E ele é ela. Ele mente. Escuta. Preciso confiar em você, Clara. Eu não confiaria em mim se fosse você. Mas você deveria me escutar. A mensagem de texto que você me mandou, eu sei. Tá. Não precisávamos nos encontrar pessoalmente. Não. Precisávamos nos encontrar pessoalmente. Quero os hacks do Death Star. Vamos ganhar um celular novo? Estou prestes a mudar o seu mundo. Sei. Mas você não é a primeira mulher que me oferece isso. Fazem todo o trabalho sujo a partir disso. E não sabem que tem acesso. Isso é sério. Só não faça besteira. Se fizer merda, pessoas vão se machucar. Ou pior. Bom, acho que você não confia. Me tem um motivo para confiar. Ela fez um upgrade no nosso celular. A mina é cabulosa. Pontos de habilidade, vamos lá. Nova habilidade, você agora tem acesso a todas as habilidades disponíveis. Ok, antes a gente não tinha isso. Vamos lá, vamos ver aqui na parte de... É verdade, olha. Aumentou muita coisa, mano. Isso aqui é o quê? Perturbar a comunicação inimiga, isso é interessante. Interromper helicóptero, velho. Olha só que legal. Bloqueadores. A gente tem 5 pontos. A gente tem que dividir bem isso aqui, velho. Nossa, bateria extra, mano. É 3 pontos, velho. Isso aqui é o quê? Otimizar perfilador. 4 pontos, mano. Destacar civis com recompensas de alto valor, com chave de sistemas, contas bancárias, veículos de alta qualidade para desbloquear. Pressione X para ativar o perfilador e aprenda mais sobre o civil alvo. Eita, vamos ver o que tem mais aqui. Combate. É, foco aprimorado, vale 2 pontos. É, corrida furtiva. Caramba, rapaziada, aqui é para criar itens, custo de Junkons, aplicativo muito popular e tem roupa chamada de telefones, é... Mano, mas ele... É... Caramba. É muita coisa, velho, é muita coisa.
Motorista defensivo. Tá, deixa eu pensar o que, que a gente faz. Reduz o dano recebido pelas colisões. Mano, acho que eu vou na parte de... do perfilador aqui, mano. Otimizar o perfilador. Vai ele mesmo, mano. Na moral. A gente ficou com um ponto só agora. Esse ponto, talvez eu coloque aqui, ó. No... Não, bloqueador não. Combate. É... Mira firme. Diminui o recuo durante os disparos de qualquer arma. Ah, isso aqui é importante, velho. Pronto, acabou os nossos pontos. Tem alguém nos ligando. Oi. É o Bad Boy ou a Clara? Vamos pra filha da puta. Foi lá. Então, precisamos rastrear o dono da sua ligação. Mas ele é esperto. Ele desviou o endereço dele através de uma torre comercial do CTOS. Serviços ao cliente, funcionários, executivos, essas coisas. Um edifício comercial. Precisamos encontrar uma forma de entrar no sistema. Você me conecta e eu te dou o local. Posso entrar no prédio por onde estão mais vulneráveis. Veja onde eles recebem as entregas. Parece que é no subterrâneo, em um túnel. Vou começar por lá. E desculpa por ter sido rude antes. Eu sei o que você estava fazendo, tentando me intimidar. Bem previsível. Entrando no meu espaço pessoal, me encarando, fazendo contato físico. Estava procurando por uma abertura. E aí encontrou alguma? Você quer mesmo saber? Nossa, mano, o cara não cai da moto. Beleza, vamos aqui colocar aqui no mapa, a gente tá bem perto. Vou por aqui. Vamos aqui. Caramba, tá aqui do lado, ele tá mandando eu dar uma volta, mano. Mas beleza, vamos seguir ele. Estamos chegando. Chegamos. É ali, ó, a gente tem que ir ali na CTOS. Vamos deixar a nossa motinha aqui. E vamos lá. Tem câmera? Não tem câmera? Tem. Vamos lá, vamos hackear. Ok. Tem câmera aqui. Mais câmeras aqui. Outra câmera aqui. Nossa, esse cara tá fortemente armado aqui, hein? Distrair. Quero câmera. Explodir. Não, não é o que a gente quer. Aqui, ó. Matou um golfinho. O cara matou um golfinho, mano. Você merece morrer. Ok. Chave do sistema. Nossa, o bagulho explodiu. Na verdade, não era bem isso que eu queria fazer com ele. Você. Ok. Destravamos a porta. Era o que a gente queria. Agora o bicho vai pegar, mano. Eu vou tentar meter o louco, velho. Eu vou meter o louco. Vou meter o louco, velho. Não morre não, mano. Vou meter o louco, velho. Errei tudo, mano. Você é louco? Eu vou meter o louco, sem paciência pra ficar esperando eles.
Já foi todos? Ah, foi tão rápido, velho. Tem alguma coisa pra mim? Tem munição. Tem alguma coisa pra mim? Não, não quero entrar no carro. Tem pistola. Mais nada. Tem. Ah, isso aqui não deu pra pegar. Ok, já pegamos tudo que a gente queria. Então vamos lá. Ok, você está conectado. Beleza, vamos você fugir? Quer estrear a ligação? Estou procurando agora. Cale-se. A polícia está vindo. Eles têm scans de alta tecnologia que são difíceis de enganar. Você tem que sair daí. A polícia está atrás de mim. Não consigo ficar limpo tão rapidamente. O DedSec consegue neutralizar esses exames? Espera. Cadê minha moto? Eu acho que temos. Aqui. Minha moto sumiu. Minha moto sumiu, rapaziada. Deu ruim. Sai daí. Eu vou levantar essa ponte pra eles não me perseguir, velho. Caramba, mano. Carro horrível, velho. Que carro ruim, mano. Acho que eu consegui escapar, hein, rapaziada. Vou parar o carro aqui, ó. Acho que eu escapei. Boa, escapei. Boa. Como estamos? Encontrou a chamada? Cansei de brincar de gato e rato. Consegui o seu rato. A ligação foi feita do apartamento no loop. Finalmente. Só toma cuidado, Aidan. A forma em que ele devolveu o sinal, eu acho que ele quer que você o encontre. Bom, com certeza eu não quero decepcioná-lo. Ok, a gente tem que hackear essa área aqui. Como que a gente hackeia essa área, velho? Eu não tô conseguindo acessar nada nessa área. Peraí. Vamos tentar hackear. Olha aqui, ó. Tô voando um ponto. Cadê a câmera? Preciso de câmera. Aí, achei. Ficou louco, velho. Preciso hackear essa área. Deixa eu ver aqui o mapa dessa área. É, viagem digital, tal, não, não quero isso. Que é isso? Ponto de habilidade. Memórias. Estou exatamente aqui. Ali tem um bagulho de arma. Tá, joguinhos. Esses jogos não me interessam. Eu não quero focar mais aqui. Isso aqui é a campanha para onde a gente tem que ir. Que é escolta. Nossa. Ok, vamos para a missão principal mesmo, já que eu não estou conseguindo achar componentes medicinais. Um local para me poder desbloquear essa área, velho. Eu queria achar um que nem isso aqui, ó. Desbloqueei o ponto de interesse, que é isso aqui. Vamos desbloquear esse ponto de interesse, velho. Ô, louco, não dá pra marcar? Pronto, marcamos. Cadê a nossa moto? Talvez a gente fazendo isso, a gente desbloqueia ali. Vamos lá. Ô, louco, sai da frente, verbo. Vamos lá. Nossa, capotei. E ele nem cai da moto. O maluco é muito bom, velho. Não cai nem da moto, mano. Esse cara é muito bom, velho. Estamos chegando. Vamos erguer a ponte? Uhul! Show de bola.
Nosso objetivo é aqui. Nosso objetivo é esse aqui. Ok. Chegamos no nosso objetivo, a gente tem que desbloquear o ponto de interesse, ok? Preciso de câmeras. Vamos hackear. Okay. Vamos pegar aquela outra câmera. Aquela outra, que é a mesma no caso. Ali, câmera. Câmera. Vamos tentar achar um acesso para poder desbloquear. Ali, ó. Explodir. Câmera. Não quero explodir nada. Destravar. Câmera. Tá, a pergunta é como que eu vou chegar lá em cima, né, velho? Não, não vá atrás do crime, não. A pergunta é como que a gente vamos chegar lá em cima. Opa! Talvez eu encontrei. Tá, e pra me chegar lá em cima agora? Aqui, ó. Talvez. Sobe? Sobe, caramba! Mano, é pra subir. Aê. Tá fechado. Tá, eu destravei aquela parte. Tá, eu consegui destravar aqui. E agora pra destravar essa daqui, como que faz, hein? Vamos naquela câmera. Destravar. Consegui. E agora a gente temos que acessar o prédio. Aqui dá pra entrar? Não, né? Não, é pedir demais, né? Vamos acessar a COS. TOS. Explodir. Aqui, moleque. Vamos desbloquear a área pra gente, velho. Aê! Quanto mais a gente fazer isso, mais a cidade a gente desbloqueia pra gente poder acessar tudo que tem na cidade, velho. Ok. Recompensa. Olha, desbloqueamos uma arma nova. Isso é interessante. Ele morre? Morre nada. Ok, ó. Agora sim, ó. A área tá toda visível pra gente. Reputação. Agora, próxima é você. Precisamos descer, vamos descer. Boa! Aí sim! Vamos descer. Vamos atrás da nossa motinha. Boa! Ah, tá aqui, pensei que a moto já tinha sumido, velho. Vamos lá, tá um pouco longe. Vamos abrir o semáforo aqui pra fazer o caos. E vamos pular na ponte. Uhul! Não era por aqui, não! Ou era? Vai ter que fazer uma volta, velho. Vamos erguer a ponte. Só tem dessa moto aqui nesse local, velho. É isso? Vamos lá, estamos chegando. Já estamos chegando.
Quase que eu batia, velho. Ainda bem que eu freiei na hora. Nossa senhora, ele não cai da moto. Ele se arregaçou na traseira do carro lá e não... Vamos hackear ela? Obrigado. Cara, vai onde quer. É aqui? De câmera. Precisando de uma viagem digital? Não acredito que você assistiu. Não, não quero viagem digital. Quero uma câmera digital. Ok. Espera, você disse sêmen? Tipo, bem, sêmen. Caramba, mano. Por onde que a gente vai entrar aqui? Como que a gente vai acessar? Pegamos apenas 400 e poucos dólares. Por aqui deve dar. Achei uma câmera. Caramba, mano. Uma câmera. Ok. Outra câmera. Quem disse que iria ser fácil, né? Destravamos. Vamos baixar aquele andaime. Talvez nos ajude. Ok, vamos descer aqui. Subir. Vamos limpar as janelas. Conseguimos abrir aqui? Aê, moleque. Tá. Ali, ó. Essa foi de boa, mano. Essa foi até que fácil, velho. Quem diria? Ok, mais um. Mais um ponto desbloqueado. Aí, conteúdo destravado. O que que a gente ganhou? Pontos de habilidade. Agora sim, a gente tem um ponto de habilidade. Não vai adiantar muita coisa, não. Condução. Eu vou colocar condução defensiva, velho. A gente ainda não pode, que são dois. Criação de itens. A gente pode pegar um Jump Calls. Aplicativo, vamos pegar o Jump Calls, vai. Ok. Rapaz, isso aqui foi de boa, mano. Vamos ver no mapa agora. A gente deve estar próximo à missão principal. Vamos ver, tirar um zoom aqui do mapa. Tem aqui para desbloquear e tem ali, mas vai ficar para depois. Vamos fazer uma missão, vamos para a campanha aqui. Vamos fazer essa campanha. O vídeo não ficar tão longo. Desce, desce, desce. Ok. Vamos pegar um carro por aqui. Rapaz, já tem a moto, a nossa moto tá ali, né? É verdade. Vambora. Tamo muito bem, velho. Nossa, que vacilo. Ando na calçada mesmo. É muito ruim de controlar os veículos nesse jogo, rapaziada. É muito ruim mesmo, velho. Principalmente eles virar, são duros.
trocar de rádio aqui, né, mano? Essa estação de rádio aqui é horrível. Tomara que não dê nada deixando baixinho assim. Tá baixinho, né, velho? Eita, finalmente a gente capotou uma vez. A gente causou o caos aqui, velho. Vamos lá, vamos lá. Estamos chegando, tá bem perto. Ok. Você cria 3 dias antes. Chegamos. Boa. Obrigado pela dica. Então esse cara ameaçou a minha família e quer se encontrar. Ele sabia como chamar a minha atenção. Quem será esse cara, hein? Tá, vou morder a risca. Ok. É, chegue até a fonte do sinal da chamada. Vamos lá. A gente, é lá em cima. A gente precisa acessar algumas coisas. Isso aqui vai dar... Velho, tô sentindo que isso aqui vai dar muita merda. Primeiro vamos baixar isso aqui. E vamos subir. Eu tô sentindo que isso aqui vai dar ruim. Opa, peças. A gente sobe aqui? Não. Pra que eu quis subir aqui, velho? Câmera? Nossa, por que eu fiz isso? Vamos erguer alguns protetores. Câmera lá em cima. Apertei sem querer. Protetor. A gente tem que alcançar ali. Tá, tá facinho. É só a gente ir pelo jeito. Nossa, também é um dano legal. É só a gente chegar lá pelo jeito. Deixa eu erguer esse protetor aqui, que eu tô sentindo que isso aqui vai dar muito ruim, velho. Cheguei. É. Está dividido. Deve haver duas caixas do CTOS. Ok, vamos ter que achar outra. Tá ali pra cima, velho, pelo jeito. Cadê as câmeras? Câmera. Câmera. Destravar. Um destravado. Pera aí. O outro tá indo. O outro tá pra lá. O outro tá apontando pra cá. Lá em cima. Vamos esperar baixar. Tem câmera? Não, a gente vai ter que esperar mesmo. Mano, isso aqui vai dar muito ruim. Eu tô sentindo que isso aqui vai dar ruim, velho. Na moral. Não tem câmera? Sério? Tem uma aqui. Tem mais câmera em lugar nenhum. Ok. Destravar. Ok. Conseguimos. Acessa a rede agora. Ok. Velho, tá muito quieto, mano. Quando você vê que tá muito quieto aí, descendo uma... Mais um carinha que tá querendo, que tá caçando a gente, que mandou a gente vir pra cá. Vamos lá.
Ela tem que mandar o sinal vir de outro lugar agora. Aí, agora foi. Não foi não? Foi, ó, tá completo. Aqui, ó. Agora foi. Vamos lá, de onde tá vindo o sinal. Ali ainda não consigo. Ok. Agora foi. Que droga é essa? Uma nova tendência. Investigo o apartamento. Vamos investigar. Eu também sofri, tá escrito. Eu sabia que me encontraria. Ah! Sempre gostou de mistério. Como vai, Ada? Damian Briggs. Mas que merda ele tá fazendo? Espero que você não se importe com os joguinhos. Queria ver se você não tinha perdido a mãe. Precisamos conversar. E você vai precisar ser rápido. Do jeito que você invadiu, acabou acionando alarme. Não era nada disso que eu havia planejado. Mas nós seremos interrompidos. Venha me encontrar. Escolha um lugar bem legal. Por que ele perturbaria a minha irmã? Nós não nos falamos desde... o Merlot. Vai dar muito ruim isso, mano. É, parece que tem um novo alvo para todos vocês. Parem o que estiverem fazendo e deem um jeito dele. Deu ruim. Sniper. Chegou muito caro, velho. Deu muito ruim, mano. Muito bem, Damian. Vamos conversar. Mas que rapaz espera. A bebida é comigo. Sei.
Garanto que sentiu minha falta. Você fez aquele vestido. Por que eu estou aqui, Ben? Você é sempre tão sério. Minha nossa. Não sabe relaxar? Quero meu parceiro de volta. Pelo meu computador e você fazendo um trabalho de macho nas coisas. Estou aqui para ajudar. Nós dois queremos a mesma coisa. Respostas? Quem nos atacou? Eu sei que você está no beco sem saída. Então, eu trouxe boas notícias. O Merlot. O Merlot? O Merlot te ferrou. Você deu para trás um ótimo plano. Ninguém teria descoberto se ficasse com o Merlot. Minha sobrinha, de 6 anos, morreu porque você foi longe demais. Ah, que gracinha. Me culpando pelos problemas de sua família. Damien passou os limites, deixou os caras maus com raiva, e eu? E quanto a você? Eita! Não é o único que está sofrendo. Eles me deixaram aleijado. Eles tiraram tudo que eu tinha. Você não entende. Você não tem nada que eu precise. Tinha outro hacker. Existia um segundo hacker. E eu sei como encontrar. Deve ser o Ben. Não pode fazer isso sozinho. Precisa de mim. O seu problema é... Eu não preciso de você. Não vai não. Não tem forma. Obrigado pela dica. Isso aí vai dar ruim, hein? Sentindo que isso aí vai dar muito ruim, rapaziada. Eu me espelhava no game. Ele me ensinou a descobrir códigos fracos e explorá-los. Mas eu me ensinei a fazer o mesmo sem entender nada. As pessoas podem ser mais vulneráveis que seus sistemas. Éramos uma equipe forte. Depois da lenda, acabou pra mim. Não perdi meu tempo pensando nele. Mas agora ele está de volta. Saber o que ele descobriu sobre o meu irmão. Boa, missão concluída. Ih, o telefonema vai dar ruim. Ok, habilitou uma missão pra gente fazer assim. Vamos primeiro aqui num caixa eletrônico. Eu sei que tem um caixa eletrônico ali, ó. Já vi. A gente precisa de dinheiro, né? Recuperar o dinheiro que a gente gastou, né? Quanto? Quanto? 2.400 e pouco. Boa! Cuidado, amigo. Olha a limousine, velho. Então, rapaziada, vamos encerrando o vídeo por aqui. Já fizemos bastante coisa aqui nesse vídeo. Vamos encerrando ele por aqui. Até o próximo vídeo. Muito obrigado por tudo. Tamo junto. Valeu. Falou. Estamos hackeando muita coisa, velho. Muito dinheiro. É nóis. Fui.